Boa noite. Olá, boa noite. Ministro do STF, Gilmar Mendes, autoriza a abertura de segundo inquérito contra o presidente do PSDB, Aécio Neves. Temer mantém ministro do Turismo, Henrique Alves. Ele é alvo de pedido de inquérito feito ao Supremo pelo Procurador-Geral. Delação premiada do ex-diretor da Petrobras, Nestor Cerveró, revela R$500 milhões em propinas. Taxista é indiciado e preso por suspeita de estupro de passageira inglesa no Itaim Bibi, área nobre de São Paulo. Você acompanha essas e outras notícias daqui a um minuto, após um rápido intervalo. Qual caster você é? Eu sou jornalismo. Eu sou relações públicas. Eu sou publicidade e propaganda. Eu sou rádio, TV e internet. Essa é a minha Casper. Essa é a nossa Casper. O carro é uma praga urbana. Nesta segunda, Fred Melo Paiva ouve diversos pontos de vista para entender a situação caótica do trânsito em São Paulo. Por que você se sente tão bem em um carro, cara? Cidade Ocupada, nesta segunda, 10h30 da noite. Oferecimento Faculdade Casper Libero, formando os melhores profissionais da comunicação. A comissão do Senado volta atrás e desiste de encurtar prazos no processo de impeachment de Dilma. O prazo para as alegações finais, tanto para a acusação quanto para a defesa, será de 15 dias, como foi proposto pelo relator Antônio Anastasia, do PSDB. Na semana passada, o presidente da comissão, Raimundo Lira, do PMDB, havia reduzido esse prazo para 5 dias. A alteração gerou um intenso bate-boca. Lira disse que não voltou atrás por pressões externas e que a decisão foi absolutamente pessoal, baseada no impeachment de Fernando Collor. Não posso negar que uma reflexão filosófica posterior me fez evoluir em minha convicção. Não me senti confortável em reformar a proposta apresentada pelo relator, o senador Antônio Anastasia. Isso porque era razoável que a defesa trabalhasse com a expectativa de direito ao prazo do precedente em 1992. Com isso, o cronograma aprovado hoje ficou assim. Dilma deverá ser ouvida no dia 20 de junho. De 21 de junho a 5 de julho, haverá a manifestação por escrito dos autores da denúncia. De 6 de julho a 21 de julho, manifestação da defesa. Em 27 de julho, a votação do relatório na comissão. No plenário, a votação deve ocorrer entre os dias 1º e 2 de agosto. Se aprovado, ainda por maioria simples, o processo avança e segue para o julgamento final. Se for rejeitado, a denúncia é arquivada e Dilma reassume o mandato. Esta fase é chamada de pronúncia, onde se verifica a procedência da acusação. Às vésperas da votação do relatório que propõe a cassação de Eduardo Cunha no Conselho de Ética, um aliado do presidente afastado da Câmara, o deputado Arthur Lira, do PP, entregou à Comissão de Constituição e Justiça um parecer que pode ser usado para tentar salvar o mandato de Cunha. O parecer de Lira deve ser votado pela CCJ amanhã. Aliados de Cunha temem que o plenário reverta uma eventual pena alternativa proposta pelo Conselho e determine a sua cassação. Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, pede para o Supremo Tribunal Federal investigar o ministro do Turismo, Henrique Eduardo Alves, por suposto recebimento de recursos desviados da Petrobras. As informações são da Folha de São Paulo. Segundo o jornal, Janot mandou para o STF um pedido de abertura de inquérito contra Henrique Alves no fim de abril, até hoje mantido sob sigilo. De acordo com o documento, o ministro recebeu dinheiro desviado da Petrobras para favorecer a empreiteira OAS. Parte desse dinheiro teria sido destinada à campanha de Henrique Alves para o governo do Rio Grande do Norte em 2014, quando ele foi derrotado. Essa é a primeira vez que Janot relaciona repasses feitos a Henrique Alves ao esquema de corrupção da Petrobras, investigado pela Operação Lava Jato. Segundo a Folha, o pedido de abertura de inquérito inclui também o ex-presidente da OAS, Léo Pinheiro, e o deputado afastado Eduardo Cunha, do PMDB. As suspeitas são de corrupção passiva, ativa e lavagem de dinheiro. A investigação tem como base mensagens apreendidas no celular de Pinheiro.
O documento também cita o atual ministro da Secretaria de Governo, Gedel Vieira Lima, o secretário executivo do Programa de Parcerias de Investimento, Moreira Franco, e o próprio presidente interino, Michel Temer. Janot teria feito referências a doações de 5 milhões de reais do empreiteiro Léo Pinheiro a Temer e afirmado que o pagamento tem ligação com a concessão AOS do Aeroporto Internacional de São Paulo, em Guarulhos. Devido ao sigilo do pedido de Janot, não é possível saber se o Supremo autorizou a abertura do inquérito. O ministro Henrique Alves afirmou em nota que todas as doações recebidas na sua campanha de 2014 foram registradas e aprovadas pela Justiça Eleitoral. Ele não comentou sua relação com a construtora OAS. Eduardo Cunha disse desconhecer o pedido de investigação e negou qualquer favorecimento de empreiteiras ou recebimento de vantagem. Já a assessoria do presidente interino Michel Temer disse que foi o Diretório Nacional do PMDB que recebeu, em 2014, 5 milhões e 200 mil reais da OAS. E o presidente interino Michel Temer anuncia que mandou paralisar nomeações para estatais. Em pronunciamento no Palácio do Planalto, Temer disse que o governo paralisou a nomeação de diretores e presidentes de estatais e fundos de pensão até que o Congresso aprove um projeto que altera as regras nesses casos. O texto, já aprovado no Senado e agora na Câmara dos Deputados, visa dificultar o aparelhamento desses órgãos. De maneira muito objetiva, que só serão indicados ou nomeados pessoas com alta qualificação técnica. Temer também determinou uma mudança em voos da FAB. A decisão veio após reportagem do jornal O Globo revelar que em 3 anos, entre 2013 e 2015, a FAB se recusou a transportar 153 órgãos que se destinariam a transplantes. Temer disse que assinou um decreto para resolver a situação, não prevista em nenhuma legislação específica. Havia apenas um acordo entre a Aeronáutica e o Ministério da Saúde, o que também ocorre com as companhias aéreas privadas que, segundo a reportagem, nunca negaram pedidos desse tipo. Acabei de assinar um decreto, que será publicado amanhã, onde se determina a Aeronáutica, com a sua absoluta concordância, que se mantenha permanentemente um avião no solo à disposição para qualquer chamado para o transporte destes órgãos. Ou ainda, se for para transportar aquele paciente para o local onde está o órgão ou o tecido, que assim também se faça. Os aviões da FAB são usados normalmente em rotas não comerciais ou quando há necessidade de urgência no transporte. E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Anunciada solenemente, a decisão de Michel Temer de sustar as novas nomeações para diretores e presidentes de estatais não tem nenhum sentido prático. Temer disse que vai aguardar pela aprovação de um projeto de lei que está na Câmara, que condiciona esse tipo de nomeação à qualificação técnica dos escolhidos. Nenhum presidente da República precisa de uma nova lei para saber que gestores de estatais têm que ser tecnicamente preparados e moralmente inatacáveis. O sentido desta decisão de Michel Temer é meramente político. Ele tenta atenuar o déficit moral do seu governo. Não haverá nas estatais, disse Temer, indicação que não seja baseada em critérios técnicos. Os escolhidos, disse ele, serão preferencialmente dos quadros da estatal. Na Petrobras, os 4 diretores presos na Lava Jato são técnicos, todos eles vinculados aos quadros da Petrobras. Costuma-se dizer que cautela e caldo de galinha não fazem mal a ninguém, mas neste caso específico, se a galinha for técnica, mas for alimentada com uma ração que contenha o aditivo químico da indicação política, não há nova lei que resolva o problema. Boa noite. Taxista suspeito de estuprar uma passageira inglesa foi indiciado e está preso no CDP de Guarulhos. O caso ocorreu no fim de semana no bairro do Itaim Bibi, zona oeste da capital. O motorista alega que o ato sexual foi consensual. A mulher de 27 anos contou à polícia que foi um funcionário do restaurante onde ela estava na madrugada do sábado que pediu o táxi pelo aplicativo.
Segundo a jovem, durante a corrida do Itaim até Moema, o taxista estacionou o carro numa rua escura, trancou as portas e a violentou no banco de trás. O delegado disse que, de posse da placa do táxi, obtida por meio do aplicativo, a polícia conseguiu localizar o suposto agressor, que foi preso em flagrante poucas horas depois. Fábio Honorato da Silva, de 33 anos, e que há 9 trabalha como taxista, foi indiciado por estupro. Ele nega. Inicialmente, ele nos explicou que realmente havia conduzido a passageira até a sua residência e também nos disse que houve sexo consensual entre as partes. A vítima informa justamente o contrário, diz que não houve consenso da parte dela e que o indivíduo a obrigou a ter ato sexual consigo. A empresa de aplicativo 99 Táxi informou que já bloqueou o motorista e que coopera com a investigação. Nós vamos, na seguinte, objetivar a obtenção dos laudos respectivos para materialização efetiva do crime, bem como buscar outras informações sobre, por exemplo, existência de testemunhas, para quem ela comunicou os fatos imediatamente, também as pessoas que trabalham no estabelecimento bar que ela estava anteriormente, quem fez a chamada, em que instante, assim por diante, para melhor detalhar todas as especialidades dessa ocorrência. A direção do Sindicato dos Motoristas das Empresas de Táxis do Estado de São Paulo lamentou o ocorrido e informou que está apoiando as investigações dos órgãos competentes a fim de elucidar todos os fatos. Já o Hospital Pérola Baiton afirmou que a jovem optou por sair da unidade sem receber atendimento porque o médico que estava disponível era homem. De acordo com a assessoria do hospital, se alguma paciente não se sentir confortável com a equipe de atendimento, pode pedir a mudança do profissional. Novo vídeo se torna mais uma prova de que jovem de 16 anos foi vítima de estupro no Rio de Janeiro. O vídeo foi encontrado no celular de Raí de Souza, de 22 anos, que já está preso no complexo de Jericinó, em Bangu. O aparelho está passando por perícia. Nas imagens, segundo a polícia, a jovem é abusada e tenta reagir às agressões. De acordo com a delegada que investiga o caso, Cristiana Bento, o estupro já ficou provado e o que a polícia tenta entender agora é a extensão do crime. As investigações apontam que a adolescente foi estuprada no mínimo 2 vezes. O crime veio à tona após a divulgação das imagens da jovem desacordada e nua em redes sociais e provocou revolta entre as mulheres que foram às ruas de diversas cidades protestar contra a violência. Até agora, 2 suspeitos estão presos e 5 continuam foragidos. Em vídeo, policial militar interroga menino de 11 anos logo após um suposto tiroteio que terminou com a morte de outro garoto de 10 anos. O vídeo, que foi divulgado pelo site de notícias G1, mostra o menino de 11 anos dando uma versão dos fatos. Ele viu um vidro aberto, aí... E ele pegou e dirigiu, aí o porteiro abriu a porta pra ele. Aí ele atirou nos polícias, ele deu 3 tiros. E você ficou com medo na hora que ele deu o tiro no polícia? Fiquei, aí o polícia ficou, eu fiquei falando para ele, falou tudo na fuga. Para especialistas em direitos humanos, como o advogado Ariel Castro, o vídeo mostra uma possível tentativa dos PMs de se defender de futuras acusações. Além disso, o interrogatório do menino sem advogados ou um responsável pode ter infringido o Estatuto da Criança e do Adolescente. Num primeiro depoimento, o menino teria dito que houve troca de tiros entre o amigo e os PMs. Mas numa outra fala, já no Departamento de Homicídios, ele teria desmentido essa versão. O caso aconteceu na sexta-feira. Os 2 meninos furtaram um carro de um condomínio na Vila Andrade e, ao serem perseguidos pela PM, o garoto de 10 anos, que conduzia o veículo, perdeu o controle do carro e bateu. O garoto levou um tiro na cabeça e o colega de 11 anos foi apreendido. Policiais afirmam que o menino que dirigia fez um disparo quando o carro parou, por isso eles teriam revidado. O caso está sob investigação do DHPP e da Corregedoria da PM.
O governador Geraldo Alckmin afirmou hoje que assistiu o vídeo com a fala do menino de 11 anos e que o depoimento pareceu espontâneo. Alckmin também disse que era evidente que os menores estavam armados, mas que nenhuma hipótese na investigação será descartada. O governador disse que a morte do menino é uma tragédia e que o caso será apurado com rigor. O ministro do STF, Gilmar Mendes, determinou a abertura do segundo inquérito contra o presidente do PSDB, senador Aécio Neves. O Tucano é acusado de ter atuado para fraudar dados do Banco Rural com o objetivo de esconder o Mensalão Mineiro. Além de Aécio, também se tornarão alvos do inquérito o seu vice-governador da época, Clésio Andrade, do PMDB, e o prefeito do Rio, Eduardo Paes, que é do PMDB, mas à época do escândalo de corrupção, era secretário-geral do PSDB. Juiz Sérgio Moro autoriza a quebra do sigilo bancário do ex-ministro Gilberto Carvalho e do publicitário Marcos Valério. Os dois são investigados sobre um possível elo entre o esquema de corrupção na Petrobras e o mensalão petista. Para Lava Jato, parte do empréstimo fraudulento feito pelo pecuarista José Carlos Bunlai junto ao Banco Chaim foi usado para comprar o silêncio do empresário Ronan Maria Pinto. Em depoimento, Valério afirmou ter pedido a Bunlai que providenciasse 6 milhões de reais para repassar a Ronan. De acordo com o depoimento de Valério, o empresário estava chantageando o ex-presidente Lula, Gilberto Carvalho e José Dirceu por ter informações comprometedoras a revelar sobre a morte do ex-prefeito de Santo André, Celso Daniel. De acordo com o jornal O Globo, o ex-diretor da área internacional da Petrobras, Nestor Cerveró, aponta pagamento de propinas de mais de R$ 500 milhões de reais desde 2002. 11 políticos são nominalmente citados como beneficiários dos desvios. Segundo a reportagem, os detalhes estão na delação premiada de Cerveró. Ele afirma que o maior valor desviado para pagamento de propina ocorreu em 2002, durante a aquisição da empresa petrolífera argentina Pérez Compunc, pela Petrobras. Foram cerca de 354 milhões de reais para integrantes do governo Fernando Henrique Cardoso. Cerveró cita mais de 15 diferentes contratos em que houve propina. Entre os beneficiários estão o presidente do Senado, Renan Calheiros, o presidente afastado da Câmara, Eduardo Cunha, o senador Jader Barbalho, todos do PMDB, o senador Fernando Collor, do PTC, e o senador cassado Delcídio do Amaral. A campanha da reeleição do ex-presidente Lula em 2006 também foi o destino de 40 a 50 milhões de reais desviados, de acordo com o Cerveró. No mesmo ano, a campanha do ex-ministro Jacques Wagner, também do PT, para o governo da Bahia, teria recebido propina. Em uma parte da delação, Cerveró criticou a presidente afastada Dilma Rousseff por ter negado responsabilidade na compra da refinaria de Pasadena, nos Estados Unidos, pela Petrobras. Então, presidente do Conselho de Administração da estatal, Dilma disse que só aprovou a aquisição porque não tinha todas as informações disponíveis e que confiou no resumo executivo apresentado por Cerveró. Ela me jogou no fogo. Ignorou a condição de amizade que existia, que acreditava que existia, trabalhei junto com ela há 15 anos, e preferiu para livrar, porque estava em época de eleição, tinha que arrumar um Cristo. Então, não, eu fui enganado, é mentira. Eu estou dizendo que isso não tem importância para a homologação. Dilma sabia de tudo, o tempo todo. Em nota, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso afirma que jamais interferiu ou orientou aquisições pela Petrobras durante os seus dois mandatos. O presidente do Senado, Renan Calheiros, o presidente afastado da Câmara, Eduardo Cunha, e o senador Jader Barbalho negaram ter recebido quaisquer vantagens indevidas. O Instituto Lula e o ex-ministro Jacques Wagner negam as acusações. O senador Fernando Collor afirma repudiar os termos da delação, que são absolutamente inverídicos. Apesar de ter feito delação premiada, o ex-senador Delcídio do Amaral afirmou à Polícia Federal não ter recebido propinas. Procuradoria-Geral da República solicita ao Supremo Tribunal Federal autorização para aprofundar as investigações na Lava Jato, envolvendo os senadores Renan Calheiros, Romero Jucá, Jader Barbalho e Edson Lobão, além do ex-presidente da República, José Sarney, todos do PMDB.
Os pedidos já estão com o ministro Teori Zavascki, relator dos processos da Lava Jato no STF. E o objetivo é rastrear o caminho do dinheiro desviado de contratos da Transpetro, que foi comandada por Sérgio Machado entre 2003 e 2014. Machado, que fechou acordo de delação premiada, entregou gravações que fez com Renan Juca e Sarney, nas quais discutem formas de barrar a Lava Jato. E agora vamos ao comentário de política com Bob Fernandes. Nomeada secretária nacional das mulheres nesta sexta-feira passada, Fátima Peláez pode ser demitida. Fátima é acusada de integrar organização criminosa. A secretaria foi criada para tentar diminuir o desastroso impacto do Ministério só de homens. É uma ventania nas ruas do Brasil que pode se transformar num furacão, a ventania feminista. Multiplicam-se protestos de coletivos feministas, o próximo marcado para esta quarta-feira em São Paulo. Outra vez junho, como em 2013. Em 2013, demandas por serviços que se articulavam país afora, até tudo explodir a partir de São Paulo, do não aos 20 centavos de aumento para ônibus. Neste junho de 2016, a ventania é gerada pela milenar opressão, humilhação das mulheres. A luta pelo empoderamento feminino está se tornando um imã, atrai demais insatisfações e inspira protestos que crescem. A queda de Dilma, a revelia ou não, impulsiona essa história. Humilhante para a condição de mulher, o tom de deboche no Tchau Querida, grotesca aquela noitada inaugural do impeachment, acompanhada como novela pelo país, onde mulheres, 52% do eleitorado, ocupam apenas 10% das vagas na Câmara. Deboche agravado pelo Ministério Misógino, de homens contrários a direitos da mulher duramente conquistados. A ventania se espalhou com bárbaros estupros coletivos no Rio e no Piauí, num país onde a cada 11 minutos, uma mulher é estuprada. Se nas delações da Odebrecht e OAS Dilma cair de vez, junto com tantos outros, se terá outra questão. O que há meses está nas ocupações e agora nas ruas deste junho, já é pelo pós tudo isso. Junho deriva de homenagem à deusa Juno. Na mitologia romana, Juno era protetora da nação e das mulheres. Boa noite. Mapeamento inédito mostra retrato mais detalhado sobre a situação da Mata Atlântica e revela que no estado de São Paulo há mais verde do que se imaginava. O novo raio-x mostra que o estado de São Paulo tem hoje quase 4 milhões de hectares de Mata Atlântica original. Pelo número, pode até parecer bastante, mas não é muito, não. Significa que menos de 23% do que existia dessa vegetação sobreviveu a incêndios, especulação imobiliária, pastos, cultivos de cana, por exemplo, resultado da intervenção humana na natureza. Mas a informação chega como uma boa notícia, porque até então pensava-se que apenas 16% estava preservada. Essa diferença só apareceu agora, porque esse estudo que é feito há cerca de 30 anos mudou a metodologia. Pela primeira vez, o INPE, que é o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, utilizou imagens de satélites dos Estados Unidos e da Europa, com muito mais tecnologia, mais precisão. Então, onde antes só se via um borrão, agora a gente consegue perceber exatamente onde tem Mata Atlântica e onde tem desmatamento aqui em São Paulo. O mapeamento da Fundação SOS Mata Atlântica, em conjunto com o INPE, mostra também que há concentrações de verde, como na Serra do Mar e no Vale do Ribeira, enquanto que no interior do estado a devastação é maior. Com base nos novos dados, autoridades públicas terão a chance de criar programas para preservar áreas ameaçadas e regenerar o que foi destruído. Vamos falar agora das eleições no Peru. Uma vantagem mínima indica a vitória do economista Pedro Pablo Kuczynski sobre sua oponente Keiko Fujimori em um dos resultados mais apertados das últimas eleições presidenciais no país. Com 92,6% das urnas apuradas, Kuczynski, de 77 anos, tem 50,32% dos votos, enquanto Keiko, de 41, recebeu 49,68%. Ex-ministro de Economia durante o governo de Alejandro Toledo, Kuczynski ganhou o segundo turno em 12 regiões do país, especialmente no sul e em Lima, onde vive um terço da população. Já a filha do ex-presidente Alberto Fujimori teve vitórias em 13 regiões do norte e do centro. Fujimori, desde 2009, cumpre pena de 25 anos por crimes de corrupção e contra a humanidade.
começou hoje o Ramadã, o mês sagrado para os muçulmanos. O mês do Ramadã marca o período durante o qual o Alcorão, o livro sagrado do Islã, foi revelado ao profeta Maomé no século 7. O Alcorão tem um papel central na religião muçulmana e seu surgimento é um marco da história dos povos árabes. Durante o Ramadã, os muçulmanos oram e jejuam entre o nascer e o pôr do sol. O jejum é um dos 5 pilares do Islã e exigido de muçulmanos praticantes. O objetivo é lembrar os fiéis das dificuldades daqueles que sofrem durante o restante do ano e fazer com que o muçulmano se aproxime da religião por meio da purificação e reflexão. E nós ficamos por aqui, lembrando que a edição de hoje pode ser vista no site do Jornal da Gazeta. Boa noite para você. Boa noite para você, Gabriel. Tchau, Luciana. Valeu pela companhia. Vocês ficam agora com Cidade Ocupada com Fred Melo Paiva. Nós voltamos amanhã, hein? Esperamos. Até lá. Quem será o próximo capturado da máquina? Saiba nesta terça, 10h30 da noite. Assista agora, Cidade Ocupada.